da merda se vais. Mas comigo vais, não vais fazer isto no caralho. Oi, desculpa, tens nome, se faz favor. Nome? Tchau. O teu pai está a passar uma fase complicada. E precisa de umas semanas para organizar a cabeça dele, mas eu quero que tu e o teu irmão saibam que não têm nada a ver com isto. Olha, não falemos mais sobre a minha mulher. E, por favor, não digas mais essa palavra. Mas é desculpa, mas o que nós fazemos mesmo é foder. Tu adoras provocar-me, adoras. Adoro. No fundo, não tenho nada a perder, vá. Porque se ela me disser que não, também fico logo a perceber que nós estamos a trabalhar na mesma relação e pronto, e acabou-se. Tu fazes ideia qual é a taxa de infidelidade nos casamentos? 98%. As pessoas entram e têm que passar por mim. Preencher uma ficha. Recepcionista, ficha. Não. Segurança. Então, como é que estás? São 2:30 da manhã, estamos nas urgências de um hospital, o que é que tu achas? Isto também parece-me ser uma virose. Ah, eu também comi bolo, porque eu de manhã fui ao pão e a senhora da padaria deu-me um bocadinho de bolo de aniversário, porque o filho dela tinha feito anos na véspera. E então ela pôs um bocadinho de bolo dentro de uma caixa tupperware, sabe? E eu trouxe e comi. Será que vive sozinha? Não, não. Eu tenho 2 gatos. Sabes que há coisas que dão mesmo de pensar, sabes? Porquê que tu não me apresentaste a uma gala como tua namorada? Porquê estás a falar assim comigo? Mas chega uma altura em que não temos dúvidas. Também não conseguimos continuar a mentir. Eu mudei, Pedro. Foste tu que me fizeste mudar. Oh, Carla! Eras um tipo até com estilo. Se arranjavas sempre umas namoradas, sei lá. A maior parte delas eram gordas ou eram feias. E os únicos que vão safar no meio disto tudo, sabes quem são? Nós os dois. Porquê? Porque somos perfeitos.